jogo, a Zé Sérgio. Três sobre ele, vejam aí. Ele conseguiu encontrar ainda o Everton. Serginho. Zé Sérgio de novo. Boa bola, atenção! Não estava na mão aí. Bandeira já dava condição irregular. João Léo Neto está no banco. Houve um problema com o Carlos Alberto. Muita gente informou que ele havia vencido a sua suspensão. Ontem, atenção, tiro livre indireto contra Leão. Retenção de bola. É, marcou a cera, deu ali o tiro livre indireto. Agora sim, e não aconteceu nada. Paulo Isidoro. Falta e cartão para Everton. Terceiro cartão do Everton. Saindo Everton, virando Serginho com chance, atenção, erra Serginho, tiro de gol para o Grêmio. Renato, atenção, acabou a oportunidade, teve o São Paulo nesta cabeçada de Renato. Jogador que há algum tempo vem trabalhando bem, produzindo bem, mas na hora de tocar contra o gol, dá de uma infelicidade a toda a prova, não? Sai jogando Paulo Isidoro. Tarcísio. Tarcísio apanhou o corredor. Foi uma falta quase sobre a risca que marca a grande área, mas como ele levava vantagem, passou a coisa. Odair, falta. Falta cometida por Oscar. Paulo Roberto e quem mais? Agora só dois. Paulo Isidoro. Paulo Roberto. Pegou. E largou o Valdir Pérez. E já tinha gente ali esperando, hein? Tinha uma bola forte, mas ele foi com tranquilidade para a bola, né? Mas ela não morreu. Ele tentou amortecer essa bola e ela não ficou na sua mão, não. Elvio. A penetração de Everton. É boa bola, atenção! Leão pegou, Serginho tenta virada, Paulo César. Demorou, cortou Paulo Roberto. É nesse momento que tem que ter agilidade, né? Entrou, vem o Dario Pereira também. Marinho. Tudo bem. E o Grêmio é o dono da bola. Baltazar. O Dair tomou.